Adoro Ansoca, eu acho que fiquei apaixonada, eu tenho dito isso sempre, desde a primeira vez que a vi cantar ao vivo no espetáculo da Cruz Vermelha, quando veio cá a Mariah. Eu pude vê-la assim de perto e fiquei assim deslumbrada, porque ela tem mesmo assim uma voz de anjo, uma coisa assim doce, gostosa de apreciar. Gosto muito dela e eu acho que ela está no bom caminho. Imagino que a batalha tenha sido longa, mas como nós não sabemos, vamos dizer que ela começou agora, não é? Mas de certeza que é um trabalho que ela já vem vindo a fazer até chegar a essa com o momento de tirar o álbum, solo. E eu acho que ela está num bom momento. Acho que é por aí que tem que ser. Perseverança, primar pela qualidade, ser humilde na forma de ser, porque isso é uma coisa que é de dentro para fora e ela tem isso, nota-se que ela é uma pessoa simples. E nos agraciar sempre com essa bonita música, com essa voz que é tão agradável. A pessoa nem precisa conhecer a música, que só de ouvir ela cantar fica encantada, apaixonada, enfim. Olha, só que continuas a ser essa jovem super simpática, super amiga. Acredito que futuramente trabalharemos mais vezes, as coisas não param por aqui. Tudo que tenho é de parabenizar por tudo que já alcançaste até agora e que continues assim, só isso. Só que acima de tudo não mudes a tua forma de ser, porque nesse mundo às vezes, quando nós entramos para ele, há a tendência de querer agradar a todo mundo. Às vezes nós agradando todo mundo vamos desagradar a maioria. Então continua a ser a só que tu és, és carismática, és humilde, és muito simpática, o que faz de ti essa só que maravilhosa que todos nós amamos e caímos na tua graça. Então continua sucesso e sabe que sempre podes contar comigo. Sociedade. Então as cantoras devem ter essa posição, devem engordar ainda muito mais. São muito poucas as opções de vozes femininas. Agora, tem que ser vozes com essa qualidade, quer dizer, crescer, mas na qualidade. Março Mulher, penso que as mulheres têm que estar agradecidas, acima de tudo, por serem muitas vezes superior aos homens. E é verdade, não estou a falar, não sou hipócrita. Falo isso porque sei de muitas coisas e pela capacidade, acima de tudo, da Ansoca, de cantar e de ter a sua vida privada trabalhando. E, portanto, conjugar os dois lados e conjugando o lado familiar não é fácil. Ela, como artista, está a conjugar tudo. Então, devemos considerá-la uma grande mulher. Thank you.
eu queria agradecer a todos que vieram cá ver o show. E quem não conseguiu, eu darei outros shows. Este não foi o último e continuem a apoiar a música angolana. 100% platinado. Eu sou 100% platinada.